Estou aqui no estacionamento da TV Antena 10 de saída, nesse carro maravilhoso que é o New City. Você já conhece? Não? Então vai dar uma volta lá na Honda, faz o test drive, que eu faço o meu direto e adoro, né? E hoje a minha convidada é para aula especial. Close no meu look, eu tô toda no estilo, toda no brilho, porque ela é demais. Mas para você ter como dica, eu vou cantar. Mas se bem que pensando melhor, você já viu que como cantora eu não dou certo, né? Então eu vou cantar. E vou dançar. Vou convidar meu produtor, a nossa equipe aí, dar um tchauzinho aí pro nosso querido Eduardo ali, ó. Carlos Gaete, nosso diretor. O Paulo, que é nosso videomaker. E também o nosso diretor dessa gravação, Danil. Olha ele aí na câmera selfie, top das galáxias. Pois é, todo mundo aí saindo comigo. Vou escolher Carlos Gaete pra vir dançar aqui comigo. Um trechinho da música dela de sucesso. Você vai matar a charada na hora quem é. Vem aqui, Carlos Gaete, vamos lá. Sem botar banca mesmo, venha logo. Ó, eu vou cantar. Um trecho, depois eu vou soltar a música, ó. Aí está, distribuindo seu amor nesse recinto, aqui na Antena 10. Tudo é verdade, pode crer, pois eu não minto. Aí está o homem que eu tanto amei. Aí olha só, olha o restante, ó. Ó. O homem que eu tanto amei. Aí agora, ó. Só pra gente sentir, ó. Vamos lá, uma seresta, vai. Agora ele está como queria. Com a vida que ele pediu a Deus. Pois eu lhe dava o pão de cada dia. Vamos lá, porque a brincadeira tá boa, mas ela é divertida e vai ser demais. Já viu que a nossa querida Naira Lima, vamos lá buscá-la? Como ele está chorando, mandou meu recado por uma amiga. E olha ela aí, gente, que maravilha! Sou sua fã! Acompanho já há muito tempo seu trabalho. Bem-vinda ao Pode Entrar. Eu sonhei. Sonhou, foi? É. Eu tava contando ali pra ele. Eu disse, quer ver meu filho? A Mônica me chamar? Mentira, sonhei. Sonhou mesmo. Fechei a boca, o Gaete liga. Me arrepiei todinha, gente. Olha só pra você. Que suspeitou que a minha convidada pra levar pra sair era a cantora Naira Lima, você acertou! Olha aí! E a cores pra você. Ela vai agora colocar o cinto porque a gente vai sair pra um lugar especial pra levar ela pra gente degustar um prato típico aqui do nosso estado, né? Ela que é do Maranhão, é de Codó, né, Naira? De Codó, no Maranhão, mas já mora há 15 anos aqui em Teresina, né? Em Teresina, mas eu cheguei com 9 aninhos. Foi mesmo? 9 aninhos de idade, ainda hoje estou aqui. Hoje está com 67, Timon, nem Teresina, parece. Teresina Timon. Muito bem. Pra quem não sabe, seu nome é Jesus Pereira da Silva. Me conta uma coisa, o nome artístico Naira Lima surgiu como? Olha, mulher, isso foi a minha gravadora que colocou esse nome em Naira, porque disse que Jesus não combinaria, né? Ah. Seu nome artístico, não sei, tava certo. Sim. E aí, mulher bonita, nós achamos esta Naira, uh-huh. E aí o sobrenome Lima é do nosso produtor. E foi sério? Época, né? O Lima era dele, e aí juntou os dois e ficou legal. Pronto, já preparamos tudo aqui pra sair, né? E agora a gente vai dar um rolê pela cidade e contar um pouco mais da sua história, né? Já falou aí sobre o seu nome, né? Sobre o nome artístico, como veio parar aqui de Codó com 9 aninhos de idade, nove, né? 9 aninhos, cresci aqui, me criei aqui, casei aqui. Só não tive meus filhos aqui, né? E não casou só uma vez, não, né? 3. Tá no terceiro casamento. O primeiro marido, nós separamos, mas depois de 22 anos de convivência, sofrimento. Sim. Mas aí eu não aguentei e larguei mesmo e fui embora. Aí comecei a seguir a minha carreira. Ah. Cantando, porque se eu tivesse com ele, eu não ia seguir. Porque ele não deixaria. Sim. Não deixaria, que é o pai de meus filhos. E aí, tudo bem. E comecei a cantar, eu e meu irmão, fizemos, ainda hoje estamos juntos, eu e meu irmão, tocando, ele que toca o teclado. Sim. E aí, mulher de Deus, aí tu tá sabendo que eu tô tão linda aqui do teu lado. Pois é, uma maravilha. Conta pra gente, Naira, sobre, aí você falou que tem quantos filhos? Tem... 4. 4 filhos? 3 homens e uma mulher. Quantos e netos, 10 netos. Já 10 netos? 10. E já tem um que casou agora. Lembra o nome de todinho pra falar agora a gente mostrar aí as fotos? Meus filhos. Os filhos e os netos, vai lá. Eita, Jesus. Vai aí, será tentando. Que é a cabecinha de gente velha? Vamos lá. Joelbe, o Elber, Joelson e Claudiene. São os 4 filhos. São os 4. Aí, os filhos do Joelbe.
A do Joel só tem. Do Joel só tem uma moça, coisa mais linda e canta igual a avó. Ai, mesmo? Como é o nome dela? Esther. E a esposa dele é Graça. E você é uma pessoa muito família, né? Sou, bichinha. Sou. Com certeza. Aí o povo pergunta, Nara, tu bebe? Eu disse, não. Tem show que eu sou obrigada a dizer, não bebo, nunca bebi. E aquela alegria ali que me contagia é a galera. Entendi. Pra poder ficar ali daquele jeito. Mas não é não, é porque eu já nasci assim mesmo. E você já começou cantando esse estilo de música? Quem é que te acompanhava no início dos shows? Sempre foi meu irmão. Sempre. Ele aprendeu a tocar teclado desde os 14 anos. A mesma coisa que ele aprendeu a dirigir. A música Só Castigo, ela tá aí no seu perfil no Instagram. Você já tem 13 mil seguidores, né? Sim. É muito querida, muito procurada, né? Graças a Deus. Graças a Deus. E eu até cantei um trecho dela no começo pra ver. Canta agora pra mim, viu? Deus me livre, me dá nota zero. Tá certo, dou não, eu boto um primeiro mais zero. Vai. Quando você começa, eu vou pro refrão, vamos lá. Ali está aquele amor que pertenceu à minha vida. Que outrora eu chamava de querido. Fiquei surpresa quando ali me avistei. Mônica Lima, Naira Lima. Eita, essa música é sucesso. É uma das mais pedidas nos shows, né? Se não cantar, eu peleço pra não cantar. Se eu não tô nem vendo. Aí a galera diz, não, eu quero aquela. Gostou. Pois pronto, tem que ter, né? Mônica, teve show que eu cantei essa música 5 vezes. Foi mesmo. Principalmente quando tem alguém assim sofrendo no momento, aí diz, não, me dê de novo, aí de outra novo. Dose, e essa música novamente, e pede, dá certo, coisa boa, né? Porque no meu show a gente não canta só bolero, eu sou a rainha do bolero, mas eu não canto só bolero. É bolero, é o brega, rocha, brega, é forró. Não quero ver tá na moda no momento. Isso, também, aquela lâmpada, né? Do Olipe Martins é muito bom. Eita, lembra uma da Olipe Martins aí que eu adoro? Onde andará você? Como eu gostaria. Meu benzinho de te ver. Eita, mas é bom. Linda. Meu casamento. Garota, não seja louca, não. Veja pra quem dá seu coração. Foi o meu casamento, foi o nome dele, meu Deus, é Orlando. José Orlando, não é? José Orlando. Muito bom também. Ai, gente, é tudo bom. De bom, eu gosto. E como é que tá a carreira hoje em dia? Você tá fazendo show também aí? Direto. No interior do nosso estado, no Maranhão também? Direto. Agenda lotada, né? Em todos os lugares do Piauí, a Nara tá sendo chamada. Muito bom, isso é bom até demais. É. Depois dessa reviravolta deste nome, aí o negócio foi que melhorou. Pois é. Danou-se, foi tudo mesmo. Eu quero te perguntar, porque você já tem aí muitos anos de carreira, aí o que que acontece? Nessa época você registrou pela produtora Gama o seu nome na Era Lima, Gema. Né? Que é Gema, que é uma produtora em São Paulo, né? É uma editora. Tá lá na editora Gema, que é a gravadora, que antigamente, ele até deixou de gravar agora. Assim, os cantores, né? Sim. Eles agora trabalham de outra, uma, assim, outra maneira diferente. Né? Uhum. Mas tá lá os nossos documentos, tudo documentadinho, tudo registradinho, autenticado, os nossos nomes. Aí, recentemente, aconteceu uma polêmica aí, né? De uma cantora, de onde é que ela é? Pelotas. Eu descobri que era de Pelotas, porque eu não quis conversar muito com ela, não, porque ela já começa a atingir a gente, aí eu já tô veinha pra aguentar essas coisas. Eu sei. Aí não dá não, aí eu bloqueei ela. Aí ela queria exigir? Não, ela disse que tá exigindo aí. Exigindo o meu nome pra ela. Eu disse, não, eu dou. Pode levar o nome, não se preocupe. Só que da boca do povo você não pode tirar. É. Porque já está consagrado, olha, o coração, as pessoas inteiras. Não tem jeito não. Já está nebriado com o nome de Naira Lima. O dela é I, o meu é Y. É. Mas ela já disse que é os dois. Ai, agora como é que a gente vai dizer o nome dela? Naira com I e Y. Desnecessário, né? Às vezes tem pessoas, mulher, que procuram brigas de graça, você não acha? E acho que ela gosta assim, ela tem um pouquinho já assim de processo, essas coisas. Entendi. Ai, eu não sei nem o que é isso, esse negócio de processo. É chato. Eu nunca, né, nem tinha visto isso na minha vida. Mas se tu vê o tanto, agora que eu nunca imaginei, o tanto de defensor que eu tenho aqui,
Na Teresina, no Piauí, no Nordeste, minha gente. Um abraço para todos vocês que defendem unhas e dentes da Nayra Lima, por favor, né? Beijo, minha gente, para todo mundo. Qual foi um show assim que mais te marcou em toda a sua carreira? Você tenha feito em algum lugar, seja particular ou seja, sei lá, qualquer lugar ou em uma outra cidade, que foi um show marcante pra você? Foram vários. São Miguel do Tapuí foi um que o prefeito me levou lá. Pense num show assim que foi delícia. Foi, né? Ele fermei, foi numa praça. Foi mesmo. Delícia. Adorei. O show gostoso. Olha. Demais, demais. Campo Maior, sou bem recebida. Campo Maior. Olha aí. Delícia, eu vou cantar lá aí agora. Olha aí, Eliette, que é a costureira lá no Liceu Eliette, que ela é de Campo Maior. Todo fim de semana ela tá lá. Manda um abraço pra ela, é sua fã também. Ela, eu tava hoje lá e disse que ia sair com você. Ela disse, não acredito, traz ela aqui. A Eliette é de Campo Maior e vai fazer esse show lá, viu, Eliette? Sábado, lá no Alto do Meio. Vai lá, Eliette, um abraço pra tua menina linda. A gente vai agora pra esse lugar maravilhoso, é a Casa da Panelada. Sim. Vai ser demais, então vem comigo, porque, gente, vamos ver como é que ela vai se sair aí provando essa panelada deliciosa. Vamos lá. É hoje, meu povo lindo. A gente do seu figurino, né? Porque é uma característica sua, né? Você, a gente tá vendo algumas imagens dos shows, você sempre tá bem vestida, com muita estampa, muito brilho, faz parte da, eu gosto, da sua identidade, né? E pode observar que as minhas cores mais é preto, é vermelho. Assim, eu gosto, é vivo mesmo. Sim. Quem é que prepara os seus looks, sua estilista? Jaqueline, já tem uns 15 anos. Sério? Jaqueline arrasa. E Jaqueline, mora lá em Timóteo? Mora perto de mim. Ótimo. Bem na Pedra Mole. Você não precisa mais nem mandar medida, já falo. Já sabe. Que ela já sabe. A gente olhou aqui o cardápio, né, por Gardênia Mesquita. Gente, aqui tem de tudo que você imaginar. E aí, pra variar, não só pra comer a panelada, que você vai matar a saudade hoje. Uai. Eu fiquei curiosa nessa carne de sol do gordinho. Que dizem que é uma delícia, é famosa também, é outro carro-chefe da casa. Meu amigo, me conta aí o que é essa carne de sol do gordinho. Olha só. A carne de sol do gordinho. Olha aí. Nada mais é do que a carne de sol de picanha. Eita! Porque a gente sempre serviu a carne de sol de filé, um baião de feijão verde, e as pessoas queriam aquela carne com a gordurinha. Eles queriam fazer a carne de sol do gordinho. E a carne de sol do gordinho é servida com a macaxeira frita, um baião de fava. Ui! Meu pai vê essa fava, ele vai ficar louco. E a fava da Casa da Panelada. E a famosa panelada. Gardênia, você é inconfundível. E a panelada, então, olha só. Eu soube porque você ia estar aqui, viu? Ia ser preparada com mais amor ainda, viu? É hoje, meu marido, pelo amor de Deus. Olha, eu nunca tinha ouvido falar do pirão de panelada. Criação. Ó, aí tem que vir provar, né? Pirão de panelada. Eu vou até servir a Naira aqui. Sirva, minha filha. Deixa eu tirar as coisas de dentro. Um pouco de finalizada com castanha. Ai, com palmas, né? Vai! Show de bola, castanha de garrafa. Olha, gente, tudo muito uma delícia, né? É, agradecer ao Dinan e a nossa querida Gardênia aqui da Casa da Panelada, né? É, mas antes, vale ressaltar que você, além de ser uma grande artista, uma grande cantora, é uma telespectadora assídua da programação da TV Antena 10, né? Meu Deus, com certeza. Começa cedinho. Vou até a noite. E o Arnaldo, você falou que tem um segredinho aí, né? Sim. O Arnaldo disse que vai casar comigo na outra encarnação. E eu tô chegando, viu, Arnaldo, aí, com a cara no teu programa. Arrocha aí, ó, Arnaldo, você vai dar um sossego. Surpresa! Não vou dizer o dia. Então, em homenagem à equipe da Casa Panelada, à nossa equipe, à programação da Antena 10 e a você, que é maravilhosa, quero agradecer. E vamos encerrar cantando um pouquinho, né? Aí, a voz. Vamos cantar nós dois juntos? Aham, eu complemento. Mostra teu talento. Bora. Ali está aquele amor que pertenceu à tua vida, a quem outrora eu chamava de querido. Fiquei surpresa quando aqui te avistei, Moniquinha.
A Rosa, viva Mayra Lima! Obrigada! Viva! Um beijo aí pra beijo. Todo mundo, minha gente, meus fãs, todo mundo que tá a meu favor. Delícia! Ali está aquele amor que pertenceu à minha vida, a quem outrora eu chamava de querido. Fiquei surpreso quando aqui me avistei.